El que maravilha, ficou famosa como jurada do programa do Chacrinha. El que foi modelo, atriz e apresentadora e tinha um estilo próprio que marcaria sua carreira. Ao longo de sua vida, El que passou por diversas emissoras de televisão, fez muita publicidade e ganhou muito dinheiro. No auge da carreira, El que chegou a ganhar o equivalente a 50 mil reais mensais hoje em dia. El que ganhava muito, mas não sabia lidar com suas finanças. Gastava muito ajudando pessoas da família, gastava com festas e com coisas que a faziam feliz. Ela não era apegada a dinheiro. No fim da vida, doente e com problemas com álcool, El que morava de aluguel com o irmão em um apartamento conjugado no Rio de Janeiro. Segundo seus amigos, era comum encontrar lixo, bigatos e baratas dentro da casa. El que morreu aos 71 anos, praticamente esquecida pela mídia, vítima de complicações de uma úlcera no duodeno.